E para sentido Morelândia, a gente vai pela PE-507. É uma rodovia também aqui sem acostamento, mas o pavimento tá bom. É, parece que passou aqui por reforma. Assim, não tá aquela maravilha, o remendo não, mas pelo menos não tem buraco. Mas você vê que tá bem remendado, ó. Então devia ter muito buraco há algum tempo e ela deve ter passado por uma reforma. Então dá para você trafegar tranquilamente aqui. Nosso destino é perto. Eu gosto quando os municípios são mais pertinhos assim, porque a gente já chega, tira aquela foto, é um momentinho para dar uma descansada e já sair para o próximo. Então, tranquilo, se for nesse ritmo aqui até lá, eu acredito que a gente só deve almoçar no outro município ainda, para a gente ganhar mais um tempinho e ver se eu consigo chegar no meu objetivo final hoje, que seria dormir em Salgueiro, tendo passado por Paramirim, porque vai ser um bate e volta. Tipo, quando a gente chegar desse último município aqui, que se eu não me engano é Cedro, ou eu acho que é Cedro, ou é Granito, a gente vai bater praticamente em Salgueiro. Só que a última cidade do sertão que fica faltando nessa região é exatamente Parnamirim. Para não deixar Parnamirim, Guiné, para não deixar Parnamirim só, eu vou tentar fazer esse bate e volta. Vou lá e volto. Se eu não me engano, são 40 quilômetros. Então, seria um trajeto de 80, né? 40 indo, 40 voltando. Então, o que é que eu queria ver? Se chegasse umas 4 da tarde, mais ou menos, daria ainda para fazer esse bate e volta, entendeu? Se não, vai ser só o bate e fica em Parnamirim. Mas aí eu já queria tentar adiantar para amanhã conseguir fazer uma quilometragem um pouco menor. Compreende? Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue, já que você vai acompanhando toda essa viagem minha aí. E aí, qual é um destino que você pensa em fazer de scooter? Deixa aí nos comentários. É sempre muito bom a gente estar trocando ideia, interagindo aqui, porque a gente pode estar sempre conhecendo a nossa comunidade. Beleza? Então vê como essa pista devia estar completamente deteriorada. Fizeram um remendo aqui, que é melhor do que nada, mas não tá aquele tapetinho feito, a gente pegou alguns aqui não, viu? PE-507, saindo de Exu, sentido Moreilândia. Vamos embora? Bem-vindos a Moreilândia, tá aqui ó, bem-vindos a Moreilândia, mais um município aqui do nosso projeto. Vamos lá para a prefeitura, essa deve ser bem pequenininha essa cidadezinha. Ali nós já estamos avistando a igreja da cidade, os cachorrinhos, um armazém, e ele manda que a gente vá em frente. Deixa a gente entrar na segunda rua, mas eu vou aqui em frente para passar do lado da igreja ali. Vai ter que passar lá mesmo. O quebra-mola, cidade toda no paralelepípedo. Uma via mais larga aqui. Oxe, tá dizendo que a gente passou? Deixa eu perguntar aqui. Deixa eu olhar aqui direito. Oi.
olhar ali na frente. Aqui tá a igreja, Secretaria de Educação, e deve ser isso aqui. Deixa eu ver. Não, Poder Judiciário, Fórum. Ah, tá ali, ó. Deixa eu ver se é essa aqui. É, ali mesmo, ali, ó. Prefeitura. É ali. Aham. Não é isso? É, Prefeitura Municipal de Morelândia, é isso mesmo. Acho que essa foi a mais humilde que a gente pegou até agora. Casinha bem simplesinha. Deixa eu só perguntar. Bom, boa tarde. A prefeitura é essa casinha aqui? Prefeitura. Sim? Não, fica lá em cima. Ah, lá em cima, é? É a prefeitura? Isso. É só subir por aqui? É. Ah, tá bom. Ah, obrigado. Certo. Olha aí, já ia marcar errado. Ali deve ser alguma secretaria, é isso que tem que se ligar. Aí, isso mesmo. Vamos lá. O bebezinho já vai ali, ó. Tá aqui marcado no GPS. É que como eu já coloquei até pra próxima cidade, ele já tava tracejado azul, eu confundi. Tá quente, viu, meu jovem? Eita, calor. Deixa eu fechar aqui. Que calor, velho. Mais uma quadra. Pois é, vocês estão andando aqui. Mandando entrar aqui. Ah, ela falou da quadra. Sim. Ai. Ai. Aí sim. Não era aquela casinha. Essa aqui. Olha aí, bonitinha a prefeitura. Amarelinha, para aqui, ó. Para aqui na sombra, é. É, meu amigo, é desde cedo aí. Quando eu entrar aqui. O rapaz mandou entrar por trás da igreja. Disse que ia ter um Cristo Redentor. Aí a gente vai pegar uma PE. Mas é de barro. 14 quilômetros mais aí de barro.
subir aqui, ó. Diz que a gente entra aqui, ó. Ó o Cristo, pronto. Ele falou do Cristo. Pronto, aí. Vamos nessa brincadeirinha aí até Granito. Mais 14 quilômetros. Vamos ver se essa pista tá boa. De repente tá melhor do que aquela de ontem. Pista, ver se a gente consegue desenvolver um pouco mais. Marcando, não tenha muita. Vamos lá, já a gente volta. Não ataca, não, né? Oi? Boi não ataca, não, né? Não ataca. Como tem guiné aqui, né? É, galinha de Angola, né? Não é guiné, não? Eu acho que é galinha de Angola. É aquela que fica, tô fraco? É essa? Oi? É aquela que fica, tô fraco, não? Eita, aquele boi ali, ó. É mago, é. Tem nem força. Só falta 9. Esse é grandão, ó. Ai, meu Deus, é peixinho. Vamos passar logo por ele. Ó, coitado, tá morrendo ali também. Deve tá vindo aí beber água. Ó, um peru. Cara, hoje tá bem melhor do que ontem, né? Porque esse trecho aqui tá bem ruim. Mas a gente passou um trecho ali, tá bem melhor, mais plano. E sem aquela costela de vaca que chamam. E aquilo que treme tudo, meu amigo. Só que agora também tem umas lombadinhas aqui e umas subidas. Vamos ver, falta pouco. Faltam mais ou menos uns 4 km. Então, tranquilo. Essas foram 14 km assim. E a gente vai aqui curtindo o sertão de Pernambuco. E se não for pra ser assim, meu amigo, não vale, né? É, meu jovem. Ui. E SH vai se saindo bem aqui. Ó, a gente encontra várias casinhas como essa no caminho. Não tem ninguém, eu não vi quase ninguém. Uma ou outra pessoa passando de moto. No sentido que eu tô indo, eu não vi ninguém passar por mim. E no que eu tô vindo, eu acho que eu vi umas 4 pessoas de moto. GPS tá aqui já planilhando.
Tem várias bifurcações aí no meio, só que como eu tô seguindo aqui o do GPS, tá de boa, né? E também é só seguir a principal. As bifurcações sempre são um pouco menores, então essa daqui é a principal, que com certeza isso aqui depois vai ser asfaltado. Porque ela é bem larga essa. Eu nem sei se isso aqui é uma acho que não é não, que não tá marcado aqui no GPS como rodovia. Ah, de ontem era. A de ontem era uma PE. A de hoje não. Isso aqui é uma via que acho que o pessoal abriu por aqui. Para ligar exatamente Moreilândia a Cedro, porque se não tem que dar uma volta de pelo menos uns 80, 90 quilômetros. E aqui são 14. Tudo bem, são 14 no barro, mas vale a pena, porque a gente perdeu aqui o quê? No total aqui uns 35 minutos. Vai. 40 minutos no máximo, mas nem isso, foi uns 35 minutos. Se fosse 90 quilômetros lá na estrada, a gente faria mais de uma hora e pouco. Então, e outra, né? Se a estrada tivesse boa, como a gente também sabe, com certeza ia estar cheio de buraco. Então, a gente vai aqui agora, aqui tem que ser uma perícia assim um pouquinho, porque essa moto não é pra isso. Vamos ver aqui. Altão. 2 quilômetros. Então estamos chegando. Agora sim. É, meu amigo. Isso merece um like, hein? Cadê? Já deu like em todos os vídeos dessa aventura? Não? Então dá aí, não deixa não. E compartilha isso com um amigo para mostrar que como é legal conhecer o seu estado. Olha, lá vem uma moto contra. Sempre contra eu tô vendo pra essa gente, mas a favor não vi ninguém ainda vindo a meu encontro, de onde eu venho, né? É só levando as coisas. Aqui é uma areia fofa, aqui a gente tem que embalar pra subir, porque, opa! Porque é muita pedra solta. E agora a gente passa por uma parte de pedra grande aqui. Vamos lá. Estamos chegando. Quando chegar lá em Granito, eu mostro um pouquinho para vocês. 1 quilômetro para chegar em Granito. Olha o boi. É boi. Olha o boi. Tudo bezerrinho. Opa. Ó, atenção, local de perigo. Perigo de quê? Sei lá. Ah, eu acho que aqui dá água. Quando o rio enche, deve se passar aí. Que era uma ponte e não tem mais. Então também fica isolada a cidade aí. Se você vier e o rio estiver alto. Mas aqui no sertão, o rio encher, eu acho difícil. Pronto, estamos chegando. Subindo aqui. Aqui a bicha tem que subir. Sobe, sobe, sobe. Bora. Pronto. Chegamos em mais um município. Esse também foi cansativo. Mas bem-vindo a Granito. Mais um município aqui do nosso projeto. Vamos conhecer todos os municípios de Pernambuco, meu amigo. E convido a fazer no seu estado. Deixa eu agora ver como é aqui. Vamos ver se ele me indica que ali estava fechado. A igreja tá ali à frente. Vamos tá aqui. Boa tarde, amigo. Onde é a prefeitura? É só em frente? Ah, obrigado. Tá ótimo, obrigado. Oi? Aham, casa bonitinha, né? Vai ver, aqui as casas não estão ruins, não. Mas aquela é muito caro, né? Sim, sim, sim. Ó, tem um asfalto ali, ó. Agora tô aqui.
asfaltozinho. E a galera, quando olha pra gente, parece que a gente é um ET. Vamos ver se ela corrige ali à frente. Vou passar aqui. E você conhecendo um pouquinho do município de Granito, Pernambuco. Olha a igreja. Deve estar tendo alguma coisa aqui fechado. Vou perguntar. Diz que é aqui. Aqui, ó. Deve ser isso aqui. É? Deve ser a bandeira. Pergunta. Amiga, a prefeitura. Aqui? Valeu, obrigado. Desce.